Fala galera! Começando mais um vídeo para o nosso canal, dando sequência aí nossa série de vídeos da TF. Hoje a gente vai falar sobre Async, ou endereçamento, né? Ali no Channel Strip, no input ainda, falando de input, a gente consegue já fazer uma pré-seleção aí de mandadas para algumas saídas da mesa, tá? E a gente vai mostrar hoje para vocês. Se inscreve no canal que sempre tem dica bacana, sempre tem coisa legal, tá? Deixa seu comentário aí, sua experiência, compartilha com os amigos e vamos lá, pau na máquina. Então, seguindo aqui a nossa trilha aqui, chegou o momento de falar dessa sessão aqui, ó, tá? Essa sessão é a sessão de endereçamento rápido, tá? Então aqui você consegue direcionar o seu canal para onde você quiser, né, em relação às saídas da sua mesa, tá? Então, além de você ter os seus auxiliares, você tem aqui essas mandadas diretas, tá? Então, as mandadas diretas, como que funciona aqui? Como você pode mandar o seu único canal, tá, gente? A gente está falando do canal 1 aqui. A gente pode mandar ele direto para o seu DCA1, tá? Você pode mandar ele direto para o seu DCA4. Você pode mandar para o estéreo. Na verdade, para o estéreo ele já vem habilitado, né? Estéreo e sub. Mas se você não quiser mandar para o seu estéreo, você desabilita aqui. Se você não quiser mandar para o seu sub, você desabilita aqui. Se você quiser mandar para o sub, mas num nível menor do que já está no seu mix, você regula aqui, ó, tá? Então aqui você vai conseguir regular o que você vai mandar independentemente para o seu sub, tá? Então o mix naturalmente vai para estéreo, vai para sub, e aqui no sub você determina quanto, né, de intensidade do seu sinal que vai para sub. E aqui você pode mandar direto aí para os seus DCAs, tá? Que são os seus grupos, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, eu vou mandar só no DCA1 e vou mandar no DCA7, tá? Então, esse canal aqui, o canal 1, eu estou mandando no DCA1, DCA7. Então, se eu vier aqui clicar, né, na minha aba de grupo, né? No grupo eu vou ver aqui que ele já está aqui, ó. No DCA1 eu já tenho o meu canal 1, tá? Mandei no 2? Não, não mandei no 2. Então ele não vai aparecer aqui. Aonde eu mandei além do 1? Eu mandei no 7. Então no 7 ele já vai aparecer aqui para mim, tá? Então na mesma trilha que você estiver fazendo aqui, né, no mesmo caminho que você estiver percorrendo, chegou aqui nessa seção, você já pode mandar aí diretamente para onde você precisa mandar. Além de mandar, você pode também criar grupos de multi, tá? Você pode criar grupos para multar aí simultaneamente vários canais ao mesmo tempo. E aí aqui você determina se o seu canal 1 vai estar em algum tipo desses grupos, tá? O Multi 1 e Multi 2, que é o input e o FX, isso aqui já é nativo. Isso aqui você não consegue desabilitar. Isso aqui ele já manda automaticamente para você. Agora, o Multi 3, Multi 4 e 5 e 6 também, você seleciona aqui. Tá? Então, se você quiser criar um grupo de multi aí, né, de determinados canais para você utilizar um multi apenas para multar todo mundo ao mesmo tempo, você vai direcionar seus canais aqui, nessa aba aqui, onde você vai conseguir fazer. Tá? Então, DCA, você consegue mandar aqui, sub, você pode mandar ou não, e aqui você determina o nível que você quer que seja mandado aí no seu sub. O estéreo você também pode optar entre mandar ou não, tá? E tudo isso que eu selecionar aqui, ele vai me mostrar aqui na minha pré-visualização, tá? Então, estou mandando para estéreo? Não. Então, eu quero mandar para estéreo? Sim, tá? Então, ele já vem. Aqui, ó, vou selecionar o canal seguinte, que é o 2. E a gente vai lá nessa mesma sessão. Por padrão, ele já está aqui no estéreo e já está no sub e no multi 1, tá? Que é o multi nativo da mesa. Então esse aqui por padrão já fica aqui. Se eu quiser desabilitar, eu tiro aqui, tá? Então ele vai sumir para mim aqui, não vai aparecer, tá? E vai aparecer só nas mandadas que eu selecionar aqui. Perfeito? E aí, curtiu essa dica?
No nosso próximo vídeo, a gente vai chegar no nosso penúltimo capítulo da série aí, onde a gente vai falar um pouquinho sobre Automix, tá? Se inscreve no canal, que sempre tem dica bacana, sempre tem coisa legal, tá? Deixa seu comentário aí, sua dúvida aí, vale ouro pra gente, e a gente se vê numa próxima. Até mais!